foi o primeiro teste aí, uma vitória, mas um jogo muito complicado. Como é que dá para avaliar essa primeira atuação do time? As condições do campo, o campo gramado bom, mas as dimensões muito pequenas, né? O nosso time hoje está com a velocidade muito grande. Isso prejudica a equipe que tem esse tipo de jogador com velocidade. Mas eu gostei do geral, dos dois times que entraram, tanto o time A como o time B, que aqui a gente não tem time A nem time B. São dois times brigando pelo mesmo objetivo, né? Os mesmos jogadores brigando pelo mesmo objetivo. Eu estou feliz. Aos poucos a gente vai criando rodagem, vai criando minutagem com relação aos jogos. Eu creio que aqui até a estreia a gente vai estar bem legal. Mas pelo que já observou, deu para olhar direitinho o que é que precisa corrigir, o que precisa de mais atenção nos próximos dias? A gente pouco trabalhou a bola parada, tanto ofensiva como defensiva. A gente vai começar a trabalhar sobre essas questões aí. Durante essa semana agora eu vou ter mais tempo para fazer esses ajustes aí. Eu sei que vai dar certo. Nós temos um time alto, tanto na parte defensiva quanto na ofensiva. Eu creio que vai dar certo dentro dos jogos, essas jogadas que a gente vai trabalhar. E aí, depois desse primeiro teste, o time deve fazer mais quantos amistosos até esse jogo no dia? Teremos mais dois amistosos. A gente vai ter um na sexta-feira e outro no sábado, né? Então, a gente vai ter dois amistosos até a estreia. Eu creio que daqui até lá a coisa vai estar bem melhor. Nesses jogos também, a intenção de poder utilizar o máximo de jogadores possíveis? Para dar, para que a gente dê uma rodagem mais, para que a gente dê um laço físico para eles, a gente vai ter que rodar mais. Mas a gente também quer agora um entrosamento. Esse entrosamento a gente vai buscar agora na semana durante os treinos.